E aí galera, tudo bem? Bem-vindo mais um vídeo aqui no canal BJ Pola. Galerinha, eu vou trazer vocês hoje num lugar mágico. Comida, verdura, fruta. É chamado Mercado Boqueria. Galera, aqui as frutas vêm do Brasil, vêm do internacional. As melhores frutas, verdura, carne, peixe, vem aqui nesse mercado internacional, só de turista. É o mercado mais grande aqui da Espanha, famosíssimo. Mas traz dinheiro, hein? Aqui é só puro turística, traz dinheiro, porque esse lugar aqui é topper, galera, topper. Vocês vão ver coisas que vocês nunca viram na vida. Então assiste esse vídeo que vai dar super legal, galerinha. Não dá nem pra gravar com tanta gente, galera. Olha pra vocês verem aqui. Que maravilha de fruta, galerinha. Vamos dar uma... acertar com essa loura de farmácia, chegou perto aqui. Olha pra vocês verem, galera. A qualidade da fruta. Tá vendo? Parece plástico, galera. Tão hermosa, tão linda, maravilhosa que está essas frutas, galerinha. Olha que também é caro, tá? Se prepara. Aí, ó. Pra você comer picadinho. Tá vendo? Acerola. Até é difícil gravar aqui, mas a gente vamos gravar, galera. Ó pra você quanta gente. Aí ó, como é que é o teto, galera. Ó pra vocês verem, ó. Tá vendo? Da hora esse mercado. Então vamos dar um tour por aqui pra vocês verem o que tem de bom aqui, de gostoso. Mira, vou mostrar o chocolate pra vocês, galerinha, ó. Os docinhos. Tá vendo? Que maravilha, galera. Tá vendo que delícia? Tá vendo, ó. Muitíssima gente, galera. E aqui vem muita gente famosa. Vem muito YouTube aqui gravar. Vamos chegar lá. Olha as balas deles como que é aqui. Os doces, galerinha. Diferente do Brasil, né? Aí, ó. Essa aqui tem no Brasil, que eu já comi quando eu fui lá. Tá vendo? Aqui chama chuchu. Tá vendo? Acabei de ver uma... mosquito em cima, galera. Mosquito, vou dar um zoom pra vocês verem. Mosquitão ainda, vamos ver se eu acho ela. Já voou. Uma beronha, galerinha do céu. Esse aqui é o pirulito do Chaves. Aí galera, pra vocês verem, ó. Tá vendo? Aqui ó, tem uns frutos secos, ó pra vocês verem. Galera, thank you. Olha pra vocês verem, galerinha. Até as bebidas, tá vendo? Whisky. Olha, ó. Não sei que diabo é essas coisas aqui. Mas não sei não. Ah, esse aqui tá parecendo, sabe o que? Cogumelo seco. Tá vendo? Bastante semente, galera, tudo natural, tá vendo, ó, mel, tem coisa que eu nem conheço, galerinha, tudo fruto seco, tá vendo aqui, galera, da hora esse supermercado, ai, que delícia, vontade de pegar um, galera, galerinha, achei a fruta do Brasil, maracujá, 16 euros o quilo, até maduro que nem vende, tão caro que é, 16 euros, galerinha, ó pra vocês verem. 16 euros, galera. O euro tá 5,50. Faz as contas, galera. Quanto que não tá? Faz 100 reais o quilo do... ó. 12 euros, galera. O quilo do... esse aqui, mamão. Que chama papaya. Tá vendo? Então galera, esse supermercado aqui, galera, tem mais de 300 barraquinhas sortidas, comida. Ó o brasileiro aí, ó. Brasileiro pra todo lado, ó. Beleza? Dá like. Ó, valeu. Brasileiro pra todo lado aqui também, encontrei, hein? Galerinha brasileira e tudo aqui quer sair aqui no canal DJ Polo, então dá like. Galerinha, aqui é o quê? E a barraca de peixe, ó. Sushi, empanada. Tá vendo? Aqui também é. Olá. Aqui, mira, bacalhau. Sim, tá calentito.
propaganda. Nossa, e aqui, mira, bacalhau, tá vendo? Ó? Sequinho. Aqui tem de tudo, galera, de tudo nesse lugar. Então esse vídeo vai estar super legal. Eu nem sei onde eu tô me metendo aqui, agora tem aqui comida deles aqui, ó. Salame, eu que sei que é isso. Isso estranho, pra vocês verem a colorida. Aqui tem outro também, galera, tem foi, tem comida estranha deles aqui, salame. É tudo de comida de... é tudo cerdo, sabe? Beleza? Então na parte aqui, da parte da carne, de açougue e de peixe. Tá vendo, galera? E aqui tá no finalzinho, mesmo assim tem muita gente, galera. Aqui é de segunda a sábado aqui. E tá localizado aqui pra turista. Aqui só tem turista, beleza? Só gente de fora. Tinha um brasileiro que eu encontrei aqui. Um saludo, que tal? Thank you. Oh, que não para na gente de mandar tchauzinho. Tira outro lá dentro, tchauzinho. Galera do céu. Muitas coisas aqui tá com mosquito. É, muitas coisas aqui tá com mosquito. Essas comidas, essas frutas tá destampada. Aqui tá tampada, tá ótimo, mas aqui não tá tampada, tem mosquito, galera. Muita gente saindo aqui, dando tchauzinho, risadinho. Mas é aquilo, né, galera? Estamos gravando. Aí, ó, aqui é a parte do suco, ó. Igual aquele ali que tá destampado mesmo atrás ali, ó. Mosquitão. Então, galera, aqui é um lugar bem massa, da hora pra visitar. Beleza? Galera, tudo lá, ó. Atrás. E dê like e nos vemos no próximo vídeo, beleza? Essa frutinha acho que tem no Brasil, galera. Ó, que delícia. 4 euros esse pedacinho. Cara, hein? 2 euros o coco. 2 euros a sandia e melancia. Pimenta. Tá vendo as pimentas? Chocolate, galera, pra vocês verem, ó. Que delícia. Essa barraquinha aqui é do chocolate, tá vendo? Mas é muito caro aqui, galera. E tá fechando também aqui, sabe? Eu cheguei um pouco tarde aqui, tá meio que fechando. Olha o açougue. Olha o bucho, quem gosta de bucho. Agora eu vou mostrar pra vocês, galera. Peixe, ó. Olha o pescado, galera. Tá vendo, ó? Sai um pouco assim por causa dessas luzes. Essas luzes não é compatível com a câmera. Se mexer o peixe, não acredito. Esse que eu conheço é sardinha. Pelúcia. Tá vendo, galera? Cheirão de peixe é foda. Olha a gamba. Olha o tamanho. Vocês gostam dessas coisas aqui, galera? Eu não gosto não, fruto do mar. Tá vendo? Aí, ó. Olha o tamanho do caranguejo, galerinha. Olha. Isso aqui não sei o que é. Isso aqui sim, lagosta. Tem o limãozinho pra acompanhar, tá vendo? Viu, galera? Que da hora. Do lado aqui da. Aqui chama boqueria, galera. Não é igual a boqueria do Brasil. Boqueria de fumo, ó. Tem restaurante também, tá vendo? Olha como que é aqui, ó. Arquitetura, que massa aqui, ó. Tá vendo? Tem restaurante, ó. Tá vendo? Tem comida. Aqui é a parte do restaurante, tá vendo? Tem de tudo aqui. Aí, ó. Um restaurantezinho aqui pra você bater aquela fome. Ei! Que tal, mira? Tem gente daqui que gosta aí na câmera. Rapaziada do céu. Eu nem sei onde eu tô. Tô mais perdido que... Aqui não é a saída tá pra lá. Aí, ó, pra você ver. Tá vendo? Então quando você vir aqui na Rambra, você encontra a boqueria, sabe? Essa barraquinha aqui de pimenta, galera, ó. Tá vendo? Bem gostoso as coisas, ó. Pra vocês verem. Feijão.
lentilha, umas coisas estranhas. Mano. Milho. Tá fechando aqui a feira, galera. Cheguei um pouco tarde. Aí tem uma coisa massa pra mostrar pra vocês, ó. É que aqui o pessoal também é cheio de mosquito, galera. Olha ali. Mosquitinho andando, tudo escampado. Ah, não. Não vira nada não, hein? Doce aqui tudo estampado, ó. Até podia roubar um se eu quiser. Essa aqui é o tal do Ramon, galera. É a comida típica aqui da Espanha, tá vendo? Caríssimo. Tem até comida, galera, aqui, ó. Tá vendo? Muita gente fazendo fila pra comprar, hein? Vamos por aí buscar a saída, que o pai tá perdido, galera. Perdidaço. Pra cá, pra lá. Pra lá, pra cá, pra cá. Vamos. Ah, eu tô aqui, mira. Restaurante aqui, galera. Tem um bar ali, ó, tá vendo? Restaurante. É. Ah, pra você provar lá, lagosta com limão, tá vendo? Isso aqui é tudo peixe, galera. Mas não come não, viu? Tá tudo estampado. Te aconselho. É 8 euros uma bandejinha dessa. Bebida. Então é isso, galera. Foi mais um vídeo aqui no canal DJ Poli. Dá like, galerinha. Tamo junto. Eu mostrei pra vocês aqui a grande boqueria, galera. Não é boqueria de fumo, não. É boqueria de fruta, verdura internacional. Onde vem muita gente e é muito caro, tá? E a galera aqui não pode ver o pai com a câmera, beleza? Então, nos vemos no próximo vídeo. Dá like, galerinha.